Se eu ficar batendo com a britadeira na tua frente, é porque eu quero que tu pegue uma poção e vá me embora, porque eu tô agindo com você. Tá. Agora entendi, o vamos onde, rapaz? Ninguém marcou, né? O Cristiano Ronaldo de Por novo. que eu pulei? Porque acabou o... Quer ir no Pô, aquele bagulho hotel? carregou agora, velho. Vamos cair aqui e depois a gente vai no hotel, Isaac. Se fechar aqui. Tá caindo o cara aí? Tá, tem que cair no squad aqui, rapaziada. Ah, então deixa eu jogar direito. Sentado? Pega pump e desce bala em todo mundo. Nossa, caiu os três aqui em cima de mim, rapaziada. Vocês me deixaram sozinho. Pump é minha, hein? Nossa, tá aqui. Me dá o Johnny, me dá o Johnny, me dá o Johnny. Deitei um. Vai rápido, vai rápido. Tô chegando, mas eu tô com aquele vídeo de assalto com mira. Você é bom, então. Ah, uma rajada, mano. Painel, cadê o último? Cadê o último? Aqui, tá aqui. Tá aqui embaixo. Olha isso! Demorou meia hora pra mostrar como eu tiro o controle. Ui, pega a Scar, mano. Alguém vai pegar. Não, não, vou jogar de cá, mano. Pode pegar. Mataram geral vocês? Beleza. Uhum. Vocês não, né? O Buiô. Que mó de boa, né? O Buiu roubou a kill dele no meio da partida e ele tá calmo. Se fosse o Grefg. Ali eu xingo. Eu vou pegar a casinha aqui pela trás. Pelo de ferro, sabe? Quem quiser trocar uma tática verde por uma pump, eu troco, hein? Se você não tava com uma pump? Ah, tem um cara comigo. Não é tática. Tem cara contigo, Isaac? Cadê tu? Falta um, Johnny, falta um. Verdade. Se protege, Isaac. Isaac, só constrói, mano. Ou mata, não sei. Eita, não morre não, não morre não. Tá com um de vida. Ah, mano. Meu Jesus. Nossa, alguém te salvou. Eita, ele tá vivo, rapaziada. Rila. Mano, você com um de vida. Rila ele da cover. Tem gente por aí vivo, hein? Ele não caiu direto. Me dá o que tem. Pode pegar, mano. Esse, ó. Eu não terminei ele. Mano, como que eu acertei esse tiro de cá? Que mentira, velho. Essa arma é horrível de longe. Qual? Ah, caga. É ruim, né? De longe é horrível. Ah, quando eu for assim, você vê que o cara joga meio, sei lá, se tá quase morrendo, constrói, mano. Só se fecha e espera que o time chegar. Ah, eu tô recebendo aqui um chute. Aquela casinha luxo não é tão bom. Vamos aqui pro hotel. Bora, safe, bora, bora. Achei uma cá. Vamos ver. Oh, meu, está ótimo.
Espera aí, Isaac, espera todo mundo se jantar. Não, eu tô. Bora lá pro hotel lá, ó. Pegar um loot. Tô com uma. Nossa, M4 branco. E uma. Tem M4 verde aqui, Johnny. Tem? Cola aqui, cola aqui. Tô. Qual foi esses? Puta que pariu, barata, peraí. Não, o Will tem medo de barata, mano. Né? Nossa, deu uma anela. Olha, ele brincando com a barata. Filha da puta! Caralho, xingou a barata, é mole? Matei. Vamos ali! Ah, meu Deus, depois que o seu irmão matou, você vai, né? Ali, tá. Vai, Bacê! Tá ali, ó! É grande! Tá ali, morta, né? Jura? Ela veio parar aqui? Por que ele veio pro gato? Não, o que você? Tá bom, quando o carinha voltar, vou pegar uma região de esconder aqui. Tá no safe? Tem cara comigo, tem cara aqui. Ai, caraca, peraí. Entrou aqui, mas... Foi mal, apesar de ter xingado, hein? É a casa da barata. Tem cara aqui. Tem cara com o Isaac, eu... Ele passou direto de mim. Ah, achei ele. Cuidado, hein? Você tem um tiro, mano. Isaac, não morre, mano. Esse cara é muito bot. Oi! Não vou morrer pra ele, mas... Vou colocar, mãe. Ele se matou, cara. Que cara lixo. Pegou mais cara, velho. Peraí, rapaz, eu vou ajudar vocês agora, porque... Deu ruim aqui. Mas agora eu vou... Não sei o cara gosta. Chegando, calma aí. Ah, nossa, agora eu tô chegando. Tá mais um, rapaziada. Morreu. Boa, Isaac, caralho. Boa, moleque. Já mata 6. Isaac, foi eu. Ah, foi tudo, Johnny. Foi mal. Agora eu roubei aqui o do Isaac. Ai, caralho. John Wick passou mal. Eu tô lutando. Tá. Aqui. Oi, jovem. Ah, não quer, tá bom. É o Assis, ela assiste, tá te dando alguma coisa lá, mano. Ele já pegou. Então. Bala de quanto você tem sobrando? Eu tenho muita, putz. Só tô com 8, mano. Você tem de bala pequena? Eu tenho metade porque eu sou humilde. A munição de rock tem... se tiver, dropa. Tá tudo aqui, ó. Will, nas suas costas. O Assis pegou. Não. Não, Assis. Era... Assis. Pega aqui, Will, munição. Dropa. Era tudo que eu tinha. Dropa. Munição de punk. Acho que ele não sabe dropar, munição. Não, mano. Eu não sei nem como é, nem como é o controle do Xbox. Vou te dar 10, então, velho. Não, eu sei como que é o controle. Não, mano, relaxa. Eu vou procurar, tem loot por aqui ainda, não, deve ter. Não, dei 10, já larguei. De pump, Bui? Toma aqui, pô. Ah, eu valeu, mano, só tô com 8. Quero. Vamos pra cá, ó. Não tem loot aqui ainda, não? Tem aqui, tem coisa aqui ainda. Ah, que ali tá no... Tá safe, tá high ground, então. Safe é nosso, tem portal, tá de boa. Tem chance de ganhar. A gente tem que pegar o morro ali, igual o Coisa falou. Se a gente pegar o morro, a gente fica melhor. É, eu sou Coisa, gente. Vou mudar meu nome pra Vamos esperar fechar, Johnny. Aí nós aí não vai fechar, nós usa fenda e vai. Se fechar no mundo, vai pro morro. Não, mas vai demorar muito tempo. Beleza, não, vamos. Não, tá certo o pensamento dele, velho. É estratégia pra gente saber. Vamos formando material por enquanto. Beleza.
Alguém tem shield pro Assis? Ah, eu tenho. Tinha shield lá atrás que eu vi. Não, eu peguei. Vai. Bebe esses dois aqui, ó. Vou apertar X. Eu tenho um Xbox 360. Comer maçã aqui. Eu jogo melhor com essa mulher, pô, acho que alguém vai pegar aquele high ground. Mas a gente tem material, a gente só. Só vira. Um mito. Alguém tem muita munição de M4? Eu tenho, Johnny. Deixa eu me dar um pouquinho aí. Estou banco de munição? Tenho 240, dá pra te dropar uns 100. Eu tenho. Não, que isso, só uns 50, tá bom. Então, vamos 50. Não, tá bom, agora eu fiquei com 150. Pode pegar o Isaac. Eu tô com 200. É porque eu tô com 211 pra pegar. Ih, cara, quebrei esse querer. Tá bom. Acho que dá pra gente ganhar essa, hein? Vai jogar direitinho. Dá sim. Acho que dá. Não, tô parecendo que é esse que ele tem 19, o cara vivo. Ou tá normal? O que é screen que vocês falam toda hora que eu não sei? Screen, Johnny, é onde cai só pessoa boa no mesmo servidor, tá ligado? Avião vindo. É tipo um campeonato. Quer pegar a porta cair dentro do avião desse cara? Não dá. Vocês estão ousados, hein? Vocês estão igual demais. Eita porra. Ó, tem um fone brabo aí. Hein? Opa, escutei tiro. Ó, achei, cara. Bora usar pena. Cola. Tô descendo. Nossa, quase deitei o cara, mano. Eles estão em 300. Não, com a gente não. Eles estão atirando em vocês, ó. Já me ia, então, João. Vai lá. Cai que eu vou por baixo. Ó, eu tô vendo um. O avião desceu. Já me viram. Bora, eu vou por baixo. Dá tiro nele. Não, pode ser muito cara, velho. Bem-vindo, Juan. Cadê tu, Juan? Eu vou matar os carinha aqui do hotel. Juan, o cara tá perdidão, Juan. Vou jogar direito. Mano, são batata. Tomou um não. Já. Eles são batata, esses caras, mano. Não mesmo. Morreu um aqui. Tem que te fugir aqui pra quem precisa. Foi todo mundo já, rapaziada. Meu Deus. Não. Ô, Isaac, você não deu shield pro coisa, não? Eu dei. Ai, mano. Ô, Assis, pega aqui, Assis, ó. Tem shield aqui, ó. Vem cá. Na build de Vero ali com o cara. Johnny, dá rápido pra ele porque tem cara chegando já. Pega aqui essa 12 dourada aí, ô Isaac, que eu não guardo, não. Pô. Deixa eu levar. Acho que eu tô com glue pra ele, Johnny, relaxa. Olha lá, vai lá, Assis. Opa, esse aqui eu quero. Vem, Assis. Vem cá, Assis, assim. Bora pra vocês. Eu vou já preparar aqui a fenda pra gente. Toma logo isso aí. Nossa, algum de vocês tá sem material? Não, eu tô full. Eu tô sem, mano. Quer? Eu tô precisando. Vem aqui. Não, deixa eu dar pra ele que eu tô com mãe aqui. Eu tô batata. Aqui, ó. Vai. É, mano, valeu, acho que vocês têm razão. É servidor Queen, porque tem muita gente. É. Ninguém morre, cara, praticamente. Tem? Eles caem, tipo, cidade da sorte, mano. Tipo, bora usar essa fenda. Bora usar essa fenda e tem uma visão dos caras. Espera os caras. Aviãozinho. Ih, dois aviãozinhos, os caras estão no avião, rapaziada. Olha lá, ó. Três aviões. Bora entrar no avião? Tem moral? E matar? Espera eles passar por cima. Vamos pra safe, né? Bora pra safe. Safe tá aqui na frente. Só pra ter uma visão, já. Eles acharam nós, hein? Eles pularam pro lado do avião, pro lado do avião. Tem cara indo no hamburgão. Aqui, ó. Tem gente aqui, ó. Ah, vocês estão puxando o Ronaldo. Bora, Cristiano Ronaldo. Vem. Ah, não. Eu tô
um cara aqui com eu e a Swiss, mano. Volta lá, Johnny. Volta lá, Johnny. Tô voltando. Mas eu não tô vendo o cara. Mano, já me dá treta, rapaziada. Não vai morrer, mano. Nossa, a gente ficou no meio, velho. Vamos embora. Não deixa a treta pra lá. Vambora. Vambora. Tem cara descendo. Ah, não. Ah, vamos lá no drop. Isso. Vem, mete o pé, cara. Mete o pé. Vambora. Lá pro drop. Tem um cara aqui já, irmão. Já que foi? O que esse cara fez comigo, mano? Ele me deu dois tiros e me matou. Levanta a que é o Johnny da cover. Sobe, Johnny. Eu tô na merda. Não, você e o Isaac da cover, que eu tô na merda. Vou morrer. Calma, pai. Tem cara rushando em nós. Eu vou me curar aqui, que eu tenho que te curar. Usa essa azotadura aí também, ó. E a gente não pode ir lá pro Cristiano Ronaldo não, a gente tá no safe. É. Nossa, o meu dano de queda é muito escroto. Os caras tão vindo. Tô vendo eles. Ai! Tem uma arma daqui, tá rodando. Deitei um. Ah, tá piado. Vou rushar. Merda, mano. Tá mó loucura isso aqui. Tá bom. Deitei outra aqui. Ah, achei. Mano, quem tá atirando a gente? É o avião. Tem cara em N pegando avião. Relaxa. Paciência. Relaxa, rapaziada, relaxa, paciência agora, se rila. Se rila aí, ó. Usa, ó, Cis, vê se tu acha a atadura, Cis. Ah, aqui, achei a atadura, Cis, tem a atadura aqui, ó. Ó, safe fechar, vamos pegar a safe, hein. E muita achei gente o cara caindo de paraquedas aqui, ó, SO, caindo de paraquedas. E caiu lá no SO também, viu, outro também, boa. Rapaziada, bala de rocket, dropa se tiver, bala de rocket, dropa se quiser. Toma aqui, Bruno, tem duas, não, ó. Não tem, velho, não tem. Pega aí. Ah, tô vendo. Bora pra safe. Nossa, tá muito perto. Mas bora pegar safe. Bora pegar safe. Um squad, guys. E eles estão aqui na nossa direita. Os caras estão indo. Estão em SO, estão indo. Vai, vamos. É nós e eles. Não vai todo mundo na mesma direção, não, pra gente poder dar a quest neles. Ai. Ah, vocês estão mal, mano. Não, revive aqui. Deixa pra lá. Deitei um. Ai, sim! Ah, cara, tô triste. Ai, essa, mano. A cara dá muito dano. Minha TV desligou, viado. Vou morrer, mano. Não, mas calma, tem um vídeo. Ah, que droga. Calma aí, velho. Eu vou até vir pra você aí. Rapaziada, preciso de ajuda. Minha TV desligou, viu? Ela demora alguns minutos pra ligar. Eu preciso de muita ajuda. O cara vai matar o Johnny. Vai não, é muito bom. Diga, desgraça. Ah, ele vai me pegar na trap. Opa. Só tem um. Mano, que cara tem um. Mano, é um tiro. No. Sai de perto do Johnny. Sai de perto do Johnny, que ele não sabe. Ah, ele tá indo no cara que eu matei. Onde eles estão? Tá indo no cara que eu matei. Ai, não, Johnny, vem me ver. Aí, esse é batata, Johnny. Aí, ó. Johnny, os dois. Estão tudo miado. Não, Johnny. Johnny, consegue chegar em mim? Segura dois, Johnny. Chega... Ah, não, não. Eles estão usando. Calma, Johnny. Atira lá, Johnny. Johnny, é um tiro.
Calma, calma, deixa ele se concentrar, relaxa. Junior, consegue me salvar? Ele tá no box fechado. A 12, Johnny. Vamos, Johnny. Johnny, tá 12. Não acredito. Boa, Johnny. 9 kills, quase 10. É nóis, rapaz, jogaram muito. Ah, caralho. O cara passou mal, mano.